Regina Casilho, a que reina no Largo da Ordem. Texto de Haroldo Murá Gomes Aiger, do livro Vozes do Paraná, volume 4. Pois é, à tarde daquela sexta-feira, 21 de outubro de 2011, está mais ou menos típica de Curitiba, nem quente nem fria, até pelo contrário, ameaçando chuva. E ela chega, mas não passando de garoa à paulistana. Para os mais velhos, houve até mesmo a ameaça de casamento da raposa. É o que ouço de uma voz argentina com um leve arranhado francês, vinda do fundo da sala do café. A contribuição da jovial senhora de idade indefinida, mas certamente passada dos 60, chega para complementar os comentários indefectíveis sobre o tempo, os quais eram puxados daquele início de conversa por Regina. Na mesa, há o chá de laranjeira e um farto buffet disponível ao lado. Regina Casilho comanda o grupo, o espaço, a casa, os domínios em que se respira um agradável contraste com pitadas de decor, clássico e profusão de obras de arte, óleos, gravuras, pinturas, desenhos, esculturas, desde os bustos aos arcos modernistas, que vão do clássico à vanguarda de muitas classificações. Classificações para quê? Eu estou convencido que, em arte, cada um curte e enxerga o que quer. Classificar, então, é limitar tudo, até o olhar. A carioca, que é curitibana desde 1973, não perdeu o sotaque. Sobem para os descobrimentos as espaçonaves, num afã de conquista alucinante. Mas nenhum controle remoto corrige o coração carente de calor humano. Fruto que a vida colheu imaturo, num berço que o amor não embalou, o homem criança soluça em gargalhadas seu abandono. Isolamento humano a aflorar na dança, onde cada qual baila alheio ao par, tecendo em movimento e ritmo seus próprios desejos confusos. Dança para acalentar o coração dorido, para sacudir d'alma a cinza do tédio. Solidão, o desmembramento do vocábulo da expressão desarticulada. Perdeu-se a solidariedade das palavras num mundo que desmorona sem cessar. Solidão, o desterro da harmonia, da música de ruídos obsedantes. Escuridão do caos, cortada de relâmpagos. Ribombo de trovões, rolando em ecos primitivos. Nas telas, fim e gênese de mundos, desintegração da forma nas explosões das cores, flutuações geométricas no oceano primordial. O homem evade-se rumo à aventura, com alegria de criança fugitiva. Para o cosmonauta, a Terra é apenas uma nota irisada na sinfonia universal. Só nesse item não passa por um produto da Terra. Também é simpatia imutável para todos, especialmente para os que, como eu, a conhecem desde aqueles dias em que chegou à cidade já casada com João Casilho e foi instalado o seu Instituto de Mulher, que acolhia e reunia na Sociedade Garibaldi os primeiros despertares do feminismo curitibano em torno de propostas palatáveis
àquela Curitiba ainda meio provinciana. O Instituto era um cenáculo de ideias renovadoras, sem que fossem parte da iconoclasta que se estabeleceria pouco antes no chamado Primeiro Mundo de França, a partir de 1968. Exerceu papel catequético, ajudando as mulheres curitibanas a olhar além de estereótipos multisseculares. Mas tudo comportado, o que não significou ser estreito. Virou mesmo um centro de debates em que, pela primeira vez, mulheres do patriciado curitibano se aventuravam a encarar tabus em auditório apinhado. 200, 300 senhoras e senhoritas. Dos prazeres da sexualidade à contracepção, os temas ousados para aqueles dias numa reunião de damas da elite desfilavam desassombradamente. E outros que iam apontando caminhos a percorrer ao alcance de todas. O intocável até então, ali no Instituto ficava mais fácil de ser encarado. Até porque a moderadora e animadora das reuniões, Regina Casilho, em poucos meses conquistara a confiança e a amizade dos grandes multiplicadores de opinião da cidade. A liderança impôs-se pela capacidade de diálogo e a arte de fazer amigos e influenciar pessoas, como diria Dale Carnegie. Voltando à tarde de 21 de outubro de 2010, ainda à mesa com Regina, ela vai falando, os netos desfilam na narração entusiasmada com detalhes sobre a sucessão de gratificações que a avó coruja lhes concede. Concessões sem culpa. Faço uma breve pausa e vem o convite que aceito para descermos a escada do Café do Solar do Rosário. A promessa era de um encontro agradável, depois confirmado com as Enfants de Sion, grupo de senhoras, umas 10, que lá se reúne para chá uma vez por mês. O chá vem acompanhado de alguma guloseima, tudo com moderação. Show aos carboidratos, pois todas, parece, estão em regime alimentar permanente. Vê-se de saída que se está diante de gente raffinée e que até entende também de cuisine raffinée. Mas os temas da mesa não estão na ordem do dia. Gentis querem que sentemos e partilhemos do convívio. Amenidades acabam no rápido encontro, revelando que, no fundo, o grupo está vivendo uma espécie de redescoberta do tempo perdido, mexendo com a memória em que, rigorosas policiavam os modos, os trajes, os gostos e desgostos das jovens alunas. Sem falar naquelas freiras que se dedicavam a avaliar os ramalhetes espirituais com as rezas e penitências prescritas por diretores d'almas. Vigilância que era tão ou mais rigorosa ainda quando se tratava de zelar pelos cuidados da língua de Molière. O tu, usá-lo apenas para os íntimos, os parceiros. O vu, era a exigência obrigatória de tratamento geral. Hoje, parece que só os antigos e os formais usam esse vós. Tornou-se espécie de divisor de gerações. Uma das crianças do Sion, a mesma que depois, ao saber de meus 70 anos de vida, exclamou: só isso? Aceita conversar sobre um tema provocador de risos. Era a questão dos banhos e troca de roupas íntimas que as freiras de origem francesa, especialmente as do Cajuru, só admitiam duas vezes por semana às jovens internas. Uma das refinadas ex-Sion sai em defesa do colégio que nasceu sob o carisma dos irmãos Ratisbonne e no qual se formou boa parte da elite feminina brasileira desde o final do século XIX. Diz que lá não era bem assim, não. Colocado o tema na mesa de debates, uma delas, pausadamente, como il faut, defende seu território gerador de saudades. Isso acontecia no Cajuru, com as irmãs de Chambéry.
Entro rapidamente na lide para citar o livro de Maí Nascimento Mendonça e Teresa Brito de Lacerda, Os Franceses no Paraná, uma preciosa e única busca no tempo e nos costumes da memória francesa no nosso estado. Regina, sempre elegante, com a inseparável bengala, um olhar franco com o aplomb, que não divide com ninguém, disse também filha de Sion, mas o do Rio de Janeiro, onde formou seu relicário de amizade juvenis, depois de ter passado pelo Colégio Santa Rosa de Lima, Botafogo. Tudo muito adequado, digo, a uma Barros Correia do Cosme Velho, o bairro do oxigênio puro e mansões senhoriais. Faz um breve relato de seus tempos colegiais, ela que era filha de advogado respeitável do Fórum Carioca, e também com títulos nobiliárquicos na árvore genealógica que não exibe, mas que descubro em meio de minhas pesquisas. É bisneta do barão das Contendas, de raízes lusas, com direito a fraque, polainas, cartola, em terras tropicais, Pernambuco. O barão das Contendas, pelo que descubro, parece ser personagem de Luiz Lins do Rego, comandando suas plantações e engenhos de cana-de-açúcar, com a vista voltada para o território amplo e a multidão de agregados. Era um filho de luzes, com refinamentos que iam além do baronato concedido pelo imperador, mas que, bem observado, poderia chegar a alguma casa real do velho mundo. Voltamos à nossa mesa. Regina retoma a conversa, agora focada no seu Largo da Ordem. Sugere ao fotógrafo Fernando Rosa uma foto, já que querem fotos minhas, no primeiro andar. Para ela, há o privilégio do minúsculo elevador para uma pessoa por vez, com porta pantográfica, como aquelas portas de filmes de mistério antigos. Afinal, está no clima da casa mais que centenária, que foi domínio do grande colecionador de obras de arte Newton da Silva Carneiro, e depois ocupada por anos pelo Goethe Institut, até ser adquirida por Regina e João Casilho, há 25 anos. E desde então tornou-se escola e templo de manifestações artísticas de muitas faces. Eu também sigo depois de elevador. A escada em peroba legítima é preciosa, mas subi-la e ou descê-la é tarefa para a gente moça, esse pessoal de academias, fitness. Na sacada, Regina não precisa fazer pose. Está na moldura ideal, alma e clima material que o bom fotógrafo capta. No fundo, a Igreja Presbiteriana Independente, que aos domingos divide com o solar do Rosário o interesse das gentes que para lá vão em busca das promessas espirituais e materiais, e também da Feira do Largo da Ordem. Quem joga o olhar mais adiante percebe toda a nomenclatura de um espaço em que o casario, mais ou menos bem conservado, guarda traços de tempos históricos. A Igreja da Ordem está ali, vetusta, econômica, espaço de preces e refrigério espiritual. E para o espírito dos que buscam preciosidades livrescas, o sebo mais conhecido da cidade, o Trovador. Ao lado e na frente dele, as mesas multicoloridas dos bares, uns de inspiração germânica, com suas sugestões recheadas de Einstein e Schoppe. A Igreja da Ordem, a Presbiteriana do Rosário, logo ali na Duque de Caxias, a Catedral, eis um cenário de interiorização daqueles domínios. Território que pode conter mistérios. Alguém segreda ao meu ouvido. Já ouvimos barulhos de almas penadas. Deve ser dos escravos da Igreja do Rosário. Valéria Vargas, senhora de meia-idade, chega, beija Regina. Enquanto familiar com a mulher, a rainha do pedaço, Regina é rainha em latim, nome da primeira declinação, que reina no Largo da Ordem. Dona do sebo Trovatore, Valéria vem trazer convites para espetáculos de música antiga, de que sua filha é cantora. Fica por uns 10 minutos.
As duas falam daqueles domínios em que passam parte dos dias, se perguntam sobre outros comerciantes e personagens do lar. Colocam a conversa em dia, até que chegam ao tipo central do território, o gato Boris, bichano personalíssimo, encantador de adultos e crianças, centro de documentário cinematográfico feito por Mônica Richbitter, acostumada às fotografias em jornais e revistas e reportagens na TV. Boris habita o Trovatore, mas circula com desenvoltura por todo o cenário, entrando nas lojas, nos bares, em salas de aula. Respeita e é respeitado. No máximo, faísca, com seu olhar inquisitorial, aos que o estranham como aquela mulher recém-empregada numa casa que o foi devolver ao Trovatore dizendo que é um gato de outra paróquia. Monsenhor Luiz Gonzaga Gonçalves, com seus 85 anos, é o mais idoso dos habitantes do largo, amigo de Regina. Ele é reitor da Igreja de São Francisco das Chagas, da Ordem. Não poucas vezes teve de dividir as atenções dos fiéis em suas missas tridentinas, ou não, com Boris circulando em torno do altar, algumas vezes até subindo no retábulo. Como expulsaria Boris? Perguntou o Santo Padre, lembrando que, afinal, aquele templo é casa de São Francisco, relata Regina. Mas Boris foi objeto de cobiça de um dono de banca da feirinha dominical, que sequestrou o bichano recentemente levando-o para casa. Flagrado com o gato, que é propriedade efetiva e absoluta do largo, só o entregou mediante ameaça policial e interferência de uma vereadora. Como reagiriam meus netos ao sumiço do Boris? Se pergunta Regina. Poderia ter seguido carreira de advogada e professora. Até lecionou direito romano por curto período na PUC, Paraná. Preferiu mesmo foi mostrar o viveiro de talentos. Música, pintura, escultura, teatro, artesanato, chamado Solar do Rosário. E dali, naquelas salas de pés direitos imensos, ela vai comandando revelação de valores, gente como Sandra Hiromoto, Cláudia de Lara, Sandra Bonetti, e acompanhando a consolidação e ampliação de carreiras como as de Rubens Magnotto, Álvaro Borges Júnior. Nos amplos salões já se expuseram obras de nomes como Scliar, Ida Hahnemann de Campos, Helena Wong, Zimmermann, centenas e centenas. As oficinas do Solar são parte essencial desse viveiro multiplicador de surpresas. Como surpreendentes são os talentos dessa Regina que, fraterna e calorosa, comanda a casa com a postura natural dos que nasceram preparados para multiplicar valores. Os funcionários são amigos, mas guardam uma reverência bem diferenciada para a Rainha Regina. Nas mesas dispostas estão algumas provas da Regina multifacetada. São alguns dos 30 livros que o Solar editou, preciosidades como Poti, o lirismo dos anos 90, tudo feito com captação de recursos pela Lei Rouanet. Levantar dinheiro para catequeses artísticas com discrição e eficiência é outro dos talentos escondidos na Rainha do Largo da Ordem. Mais um dado dessa carioca paranaense que é parte insubstituível de nosso inventário artístico-cultural. Regina Casilho, a mecenas que gosta de fazer supermercado. Todo começo de tarde durante a semana é assim. Levada por seu motorista, a carioca radicada em Curitiba, Regina Casilho, desembarca no Solar do Rosário e o movimentado espaço cultural que há exatos 20 anos tomou conta do casarão de estilo eclético do final do século XIX, encravado no setor histórico de Curitiba, bem na esquina das ruas Duque de Caxias com Claudino dos Santos. A parte da manhã eu reservo para conviver com meus netos, que são os meus tesouros, e para cuidar das coisas de nossa casa. Adoro ir ao supermercado, justifica Regina. Ela é, desde então, mais que a diretora do empreendimento que já abrigou tantas exposições que já perdeu a conta de quantas foram.
lançou artistas plásticos e coleções de livros e recebeu milhares de alunos nos cursos livres ali realizados. É a sua alma. Precisa, por isso, acompanhar de perto cada detalhe da rotina do local que recebeu do marido, o advogado e colecionador de arte jurídica João Casilho, como um presente para realizar o sonho do casal de ter um espaço de arte e cultura. O sonho em comum começou a ganhar forma no começo da década de 1990, quando os Casilho, depois de 20 anos de casamento abençoados, com o nascimento de 3 filhas, decidiram comprar o imóvel que nos últimos tempos havia abrigado o Instituto Goethe. Lúcia, a caçula que na época da aquisição tinha apenas 9 anos, mas já demonstrava uma forte ligação com o projeto familiar, perguntava a Regina por que a família não poderia também morar ali. Cursou jornalismo e é hoje o braço direito da mãe no Centro Cultural. Foram 2 anos de reforma até que em 19 de maio de 1992, o charmoso local, que um dia pertenceu ao professor Newton Carneiro e quase virou pousada, abriu suas portas. Carlos Eduardo Zimmermann, recorda Regina, foi o primeiro a expor na casa que não parou de crescer. Além de galeria e salas onde acontecem cerca de 40 cursos, o local possui auditório, livraria e até mesmo uma confeitaria. O local é mantido por 15 funcionários, além de até 40 professores convidados para ministrar os cursos. É um ponto de encontro e de convergência por excelência. Estima-se que, por semana, não menos de 350 pessoas passem por suas dependências. Mas quem é essa mulher à frente desse feliz projeto? Regina de Barros Correia Casilho é uma carioca do Leblon, bairro em que nasceu em 16 de julho de 1945, dia de Nossa Senhora do Carmo, logo após o término da Segunda Guerra Mundial. É filha do advogado pernambucano Rodolfo de Barros Correia e da alagoana Crimea Xavier de Barros Correia, e irmã do engenheiro Ricardo de Barros Correia, 7 anos mais novo. Por parte de pai, guarda um parentesco distante com o artista plástico Cícero Dias. No Leblon de minha infância, as crianças andavam de bicicleta pelas ruas e tiravam frutinhas das árvores. Era muito bom, relembra Regina, cuja avó materna foi pioneira no bairro. Ela morou no local que no passado ficou conhecido como Chácara das Camélias, um quilombo formado por escravos fugidos de uma fazenda não muito longe dali e que passaram a se dedicar ao cultivo dessas flores, diariamente ofertadas à princesa Isabel em agradecimento pela posterior abolição da escravatura. Não muito longe dali, Regina também morou na Avenida Princesa Isabel, em Botafogo, e de lá assistiu à construção do Túnel Novo. Em 1947, quando ainda era um bebê, e o Brasil enfrentava uma epidemia de poliomielite como tantas outras crianças, Regina não foi poupada. Daí a razão porque, com graça e estilo, maneja a bengala que a ajuda a compensar a sequela gravada em seu corpo pelo vírus da doença. O que nunca foi problema para essa jovial senhora, que se define como uma otimista. Eu sempre fui muito feliz porque a vida tem sido muito boa para mim, afirma sem qualquer vestígio de mágoa. De fato, ela não tem do que se queixar. Filha de família abastada, seguiu os passos do pai e cursou direito pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. A seguir, especializou-se na área de Direito Empresarial pela Fundação Getúlio Vargas e exerceu a advocacia. Já em Curitiba, atuou como auxiliar de ensino e lecionou Direito Romano na então Universidade Católica do Paraná. Mas o direito teria um papel especial na vida de Regina, além de dar-lhe esmerada formação de nível superior, pois foi em um congresso de direito comparado realizado em 1967 na Embaixada Americana do Rio de Janeiro que ela conheceu o também acadêmico João Casilho, hoje com 68 anos. Ele,
paulista de Ribeirão Preto, radicado em Curitiba por conta da carreira militar do padrasto, era estudante do último ano de Direito da Universidade Católica do Paraná. 3 anos mais tarde, no dia 29 de dezembro de 1970, na Igreja Santa Margarida Maria, na Gávea, sob um calor de verão quase insuportável até mesmo para os padrões cariocas, os dois se casariam sob as bênçãos do padre Gustavo, religioso que, garante Regina, não registra sequer um caso de divórcio entre os casais que uniu pelas leis de Deus. Assim, com 25 anos no começo de 1971, Regina aportou em Curitiba. "Adorei essa cidade desde o primeiro momento", conta ela, que criou as 3 meninas no Jardim Social, mais ou menos nas mesmas condições de paz e tranquilidade desfrutadas na zona sul do Rio de Janeiro dos anos de 1950 e devidamente guardadas na lembrança. "Mas não tenho essa coisa de nostalgia. Curitiba passou de província a metrópole e nos cabe aplaudir e melhorar o que a nossa cidade, o Paraná, tem a oferecer ao Brasil", frisa a otimista realista Regina. Além de Lúcia, Regina e João tiveram Patrícia, a mais velha, que a exemplo da mãe optou por seguir a carreira jurídica trilhada pelos familiares, e Ângela, a do meio, médica endocrinologista. E das filhas vieram os netos muito amados, Pedro e Paloma, filhos de Patrícia, Gabriel, filho de Ângela, e os gêmeos Rebeca e João Vitor, filhos de Lúcia. O Solar do Rosário é o mais duradouro dos projetos da inquieta Regina. Além de conciliar as atribuições de mãe com as atividades profissionais docentes, "sempre gostei mais da parte histórica e filosófica do direito", revela. Ela reproduziu em Curitiba uma iniciativa semelhante à do Instituto Superior de Cultura Feminina, frequentado pela mãe, Dona Crimea, no Rio. Era o curso de atualização da mulher em sociedade com Odila Ferreira. "A sala que usávamos na Sociedade Garibaldi foi pequena para a procura que tivemos", lembra, reportando-se ao empreendimento que agitou as mulheres da elite curitibana durante 3 anos, de 1973 a 76, com aulas de expoentes da cultura local, como Fernando e Davi Carneiro, Miguel Fouque. É no Solar, por onde já passaram pelo menos 100 artistas e centenas de alunos, que Regina também cuida da edição de livros de arte e cultura. Até o momento foram 30. "Preciso do trabalho para viver no sentido emocional", resume. O número dedicado a Poti foi inteiramente escrito por ela. "Escrever é a forma de expressão que mais me aproxima da arte", diz. "Tive a felicidade de estudar piano com Lígia Mignone, sobrinha do maestro Francisco Mignone, mas não tenho talento", conta, "ao lado do piano que já foi de Henrique Morozovics e hoje ocupa espaço privilegiado no Solar, próximo à varanda que permite ver o entorno da Praça Garibaldi à direita e as construções coloniais que se estendem até a Barão do Cerro Azul à esquerda." Regina Casilho, estas palmas são para você. Thank you.